O incêndio a esta residência, que fica no povoado Bom Gosto, logo depois do bairro Fumo Verde, na MA-034, ocorreu na manhã desta quinta-feira, dia 30. Seu Manuel Messias, de 46 anos, a esposa e 4 filhos, residiam na residência, mas no momento do ocorrido, somente ele e um dos filhos estavam no local, por volta das 9 horas da manhã. Quando eu acordei, já foi ele me gritando já e... Eu me levantei ali, não deu mais para... Só deu para me tirar a geladeira mesmo ali e pronto. E aí queimou tudo? Mas queimou tudo, queimou até meus documentos. Que queimou tanto assim? Queimou minha comissinha toda, mas aliás tudo mesmo. Tudo leva a crer que um curto-circuito tenha sido a causa do incêndio à residência, que era coberta de palha. Ele e o filho pouco puderam fazer para salvar alguns pertences. Roupas, documentos, comida e até mesmo animais domésticos foram queimados. Agora, seu Manuel e a família estão morando nesses 2 pequenos barracos, a céu aberto, no quintal da antiga residência. A Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social já fez uma visita e prestou os primeiros auxílios. Inclusive, já deixamos, né? Nós trabalhamos com o benefício eventual, que é a cesta básica. Nós já deixamos cestas básicas para a família, que é uma colaboração suplementar à alimentação, até porque tem crianças também no meio familiar. Mas a gente pede sim aquelas pessoas que possam estar ajudando, né, com algum móvel que tem em casa, em bom uso, em bom estado, que possa estar fazendo doação também. Como todos os pertences da família foram queimados, resta agora solicitar a ajuda das pessoas que podem ajudar. Então, se você que está em casa pode fazer alguma doação, este é o momento. Fogão, também a gente aceita, cama, roupa. Tudo que puder me ajudar, eu estou aceitando. Quer dizer, todas as roupas que foram queimadas? É, foram queimadas tudo mesmo. Só deu de livrar mesmo só aquela geladeira. Até cachorro morreu queimado, nunca tinha visto. Cachorro, gato, não tinha visto ainda. As doações podem ser encaminhadas à TV Guanaré. A família está precisando de alimentos, roupas, utensílios domésticos, como fogão, armário, dentre outros pertences. Quem puder também ajudar com telhas, seu Manuel agradece, pois ele pretende construir uma outra residência ao lado da anterior.